Dias após ter anunciado que se prepara para ser mãe pela segunda vez, Cláudia Borges vem agora revelar o sexo do bebê. A apresentadora do Fama Show, que está grávida de meses e meio, publicou uma fotografia do filho mais velho, Rodrigo, de 7 anos, com o primeiro look do bebê na mão, um baby girl cor-de-rosa. Abre aspas, é uma menina. O primeiro look foi humano que é S-C-O-L-H-E-U, fecha aspas, pode ainda ler-se na legenda da imagem. Cláudia Borges, de 35 anos de idade, e o companheiro, o realizador Samuel Fortuna, estão juntos há cerca de 14 anos e radiantes com a chegada de mais um bebê à família. Fotos, reprodução Instagram.